Faz a pedra de volta aí. Bota a pedra aqui, sabe? Tem uma no chão aí, dá uma peça daqui. Não. Tá aqui. Tá aqui, ó. Deixa eu tirar a peça, pô. Que pressa danada é essa? Deixa eu ver. Cuidado com o mestre Nilton. Martinelli, senta aqui. Deixa eu jogar com o Martinelli agora. Como é que foi, Batata? Tá puxado, tem que fazer. Esse Martinelli de vez em quando sofre a gente, rapaz. Não tem regulamento. Eu tenho mais medo de jogar com ele do que jogar com o Gomes com o Batalha. Ele é traiçoeiro pra ver o que nesse jogo aqui. Troca, troca. Essa peça é minha, não? Se for. Não, tá bem. Eu comi, eu fui aqui, ó. Lembra? Eu vim? Foi. Eu não lembro nada disso. Foi, claro. Olha lá, ele tá de testemunha. Eu tô de testemunha. Olha lá, Shaolin e Juninho, só treinando. Treinando. Reparando. Juninho vai mostrar lá o ganho. Tá ensinando ele lá. Juninho vai mostrar o ganho. Juninho tá ensinando como é que perde. Desse jeito o Juninho vai acabar aprendendo a tomar anticoncepcional. Ele adora dar uma aula, né? Que isso? Como? Quase deu, hein? Eu era obrigado a fazer, se eu não faço, você faz aqui. Não vai dar nada, se você não faz, leva, né? Não, se eu não faz, você faz aqui. Ei, antigamente tinha aquela história do computador que tira tema da Globo, né? Ali, o Juninho é... Isso é bom? Eu não sei, não, eu só tinha isso aí, fazer mesmo. Eu só tenho isso pra empatar. Tem como ninguém ganhar isso, não. Às vezes tem. Ele que joga. Depende da jogada. Duas com duas não tem como. Quer café? Certo. Ali, Dei, como é que tá? Tô vendo aí, deu show aí. Cara, eu só não saio gravando com... Caça, não. O Shaolin tá dando show, hein? Tá dando show. Vamos ver o outro cara aqui. Tá marcado. Pode cair você, quem é quem mais agora? Só você só. Espera aí que vai nós dois. Vou terminar pontos. Aqui. Shaolin, eu vou fazer o quê? Viu? Se eu jogo lá, aí tá empatado. Pô, tu acabou perdendo pra Gomes, cara. Que dito? Tá, e daí? Perdeu aí. Pra mim também. Quem perdeu você? Na brincadeira. Você ganhou? Na brincadeira, depois aqui tá. Deixa eu ver aqui o negócio. Mas tá em empate. Olha não, começa outro. Tá tudo em empate isso aí. Eu. Não tá todo aqui, ô. Tá todo? Quem é o próximo aqui? Eu. Mestre Chau. Eu. Chegou uma partida comigo. Eu não fui negócio que eu não ganhei. Meu senhor, hein? Só um apartamento do centro, só em garagem, dois quartos. Vamos escolher as coisas. Dependendo do prédio, está em garagem de 180, 250, 300 mil. Será? Tá bom? É, cara, o que eu tenho nesse prédio é 800 aqui. Esse prédio é bonito. 280. Dois quartos, hein? Três quartos. Três quartos. Aquele da janela? Não, outro. Aquele é barato, né? É, aquele lá, mas você tem que gastar um dinheiro nele, né? Vai ficar por quanto? Ah, fica por 1.280, 250. Vai ficar? É. Com tudo os preços ainda? É, mas o condomínio aqui é mais barato que lá. Que o que tem impedindo de vender apartamento lá, sabe o que é? O condomínio lá. Sabe quanto é o condomínio lá? Quanto? Eu nem tenho muito interesse para levar cliente lá. Tá 1.000 conto o condomínio. Pô, 1.000 pau? Não tem nada no prédio. Não tem nada. E esse aqui? Só tem aquele prédio lá, aquele amarelo. 1.500, minha irmã paga lá no Fel Rosa, aquele condomínio lá, quase. Mil conto. Não sei que esse pessoal tá com a cabeça, não, tá? Melhor pagar aluguel, não?
É melhor pra caloqueiro mesmo, cara. Não sei se o povo tá com a cabeça, cara. Não, melhor você. O problema é portaria, cara. A portaria fica muito cara. Por que tem a portaria? É feito que é. Tem manutenção do elevador, tem funcionário, tem pessoal de limpeza. Muito cara. Mas dá no mesmo, dá no mesmo, filho. Dá no mesmo, vai defender como? Tem que matar essa dama do Martinho. Agora você acabou com o perigo. Agora que você perdeu. Deu três, não foi? Aí, um, dois, três. Fala pra mim. Eu não lembro, né? Seu Juninho. Ah, não deu, não? Deu, deu. Não, Martinho. Ele não vai lá, onde é que ele vai jogar mais? Aí ele o quê, Martinho? Se o Shaolin tivesse uma sala com. Vou ficar do jogo aí. Shaolin batendo no cupido direto aí. Rapaz, a dama lá acabava logo o jogo. Não, aí também acaba. Aí. Pelo menos 500 no partido dele. Ele agora cada vez tá afrouxando mais as pernas. Tá abrindo as pernas igual uma criança. Eu entrei e perdi então, mas tá bom. É, você é bom. Eu sou o único que entrei nela e perdi. Mestre, cuidado se eu não entrar na lei de Newton aí, então. Olha, fica mais com o peito do teólogo. Ah, eu só acho cheio da piada aqui, né? Cheio da piada. Dama é cultura. Só piadista. É cultura. Aqui é piada e conhecimento. Você tem autodidata, você tem cara inteligente. O cara é rápido, joga tudo errado, cara. Vamos nunca ver, cara. Tô nem, ó. Não pode falar nada. Rapaz, você tá doido. Tô nem. Eu nunca vi ele jogar tão errado, cara. Quem joga errado? O Holmes, cara. Nossa senhora. Quando você joga certo, eu era um bom jogador. Não, pois é, mas era você joga certo, um bom jogador. Ele é igual você é um cara inteligente, tudo, você é um empresário, você é um vendedor de coisa. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Tem um amigo meu, amigo não, é um amigo meu. É um grande corretor. Ele trabalha com um cara que só fez a quarta série. Você sabe quanto o cara ganha por mês? 3 milhões, 4 milhões por mês o cara ganha. Caralho. O cara só tem a quarta série. Ele era motorista de caminhão. Então. 3 milhões por mês? Ele ganha mais. Ele era só jogador de futebol que ganhava isso. Ele ganha mais de 3 milhões. Esse é o campeão que vocês falam aí, ô? Ele compra. Ele tem até avião, mas o cara fica comprando coisa na China e vendendo esse avião. O campeão que vocês falam aí, não sei. O cara tem a quarta série, fala inglês, fala o caralho. O cara. Então, o estudo, ele ajuda o cara, mas eu conheço vários caras que têm diploma que ganham menos do que eu só tenho a quarta, quinta série. Não, eu fiz a admissão, no meu tempo. Você lembra a admissão? Eu fiz a admissão. Então, é complicado as pessoas. Esse aqui é o campeão, hein? Não, é ele que joga. Ele que joga? É. Mas ele não tá aí parado. Pensando. Eu tava aqui. Esse aqui é o campeão. Não, jogou aqui, chegou aqui. O campeão também é. Ah, bem lembrado. Campeão também é. Bem lembrado. Rapaz, esse campeão é bom. Já, pode pegar pra cima do vídeo. O campeão é bom. Tucamaia tá massacrando o campeão. Tucamaia tá massacrando o campeão. Ele tá jogando campeão. Vai mata de qualquer jeito. Rapaz, eu vou deixar esse campeão jogar, viu? Volta não. Tá errado. Volta não, pô. Tá errado. Não. Tá errado porque ele comeu a peça eu dele mesmo. Eu briguei porque é campeão. Cadê o outro aqui? Ele tá de branca. Ele estava aqui, eu joguei aqui, ó. Não, ele jogou aqui, eu joguei aqui. Tá bom, então. Aí ele jogou aqui, eu troquei. Tá bom, eu tenho jogo aí. Tá certo. Aí ele comeu aqui, ó. Ele comeu com minha peça. Ele comeu com minha peça. Ele tem que comer aqui, ó. Eu tenho o Antônio aqui, ó. Você gostou já, ó. Olha lá, Antônio, bate o Antônio. Antônio, bate nele. O que é certo?
Eu tenho um Antônio aqui pra jogar. Não, senhor. É drama, é? Faltou mais um pouquinho. Vai acabar ganhando esse jogo. Três peças. Agora é seu. E se eu empatar, pra mim é um negócio. Tava perdendo tempo. Tava perdendo pé grito. Você só ganha isso. Ganhar pra mim. É, o dono de Deus. Ele é fácil, não. Eu não, não, dama, não. Dama, não, eu vou entrar, pode deixar. Tá? Vou deixar e pôr a dama aqui embaixo, dama de capa. O pessoal perdeu o caminho, falou. Porque você vai poder andar com a dama. Juninho, pode falar fica da hora. Fica quieto, Juninho. Mas aí não tem jogo. É ele que joga. É dama. Não, não é dama. Não, dama não. Eu falei que é só fazer a dama e eu vou trocar. Quem joga é ele. Não, quem joga sou eu. Ele. Não. Ele. Aqui não, você jogou com a bola, né? Não é dama, não. Não joga com a bola também. Não é dama, não. Aqui não. Tá esperando aí, meu filho. Aqui não. Ó. Um com Milton. Agora dois com você. Gomes, dois aí. Com Martinelli, agora você vai sair um com dessa. Batalha. Duas. Nossa! Tava não, preso, não, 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 você com esse cara aí. Ele ganhou. Não, esse aí. Eu ainda terminei meu jogo. Ganhei o Gomes. Isso aí é final, que até eu não quero saber quantos pontos eu fiz. Pode? Eu fiz o jogo. Que parada, né? Toninho. Ó, oh, você ganhou aquela, mas não vou deixar ganhar mais não, hein? Gomes, você vai ler, você vai. Vamos começar lá? Vocês deixam. Toninho, Gomes, batalha já coloquei. Tuca tá aqui, Juninho, vai. Vai. Viu? Vai pesar. Viu? Viu, você tem 100 anos que você joga tanto. Agnello. Não, a janela eu já coloquei, eu sou o primeiro que eu vi. Ah, a Toninho tá aqui, Gomes. Já voltou o PG, meu aí, já. Já. Boa, a gente já coloca de início. Tem oito, né, tu? Vai lá, Lívia, falta... Você só matou sete. Peraí, calma aí. Falta uma de vinho. Ah, a Martinelli ali, ó. Rapaz, tem gente que morreu por volta d'água lá no cuidado. Martinelli, pode terminar aí. Aqueles dois reais que você queria trocar, agora eu quero trocar. Me dá aí dois reais de moeda. É, batalha segunda. É? Batalha segunda. É. Já tá garantido aqui já. Só garante o dinheiro que você deu. Eu vou te ajudar, hein? Eu vou te tirar um bocado de moeda aqui. Aqui tem 50. R$1,00, mais R$1,50. Já deu mais de dois aí. R$1,60. Eu já contei três. R$1,80, R$1,90, R$2. Tem R$2,00. Eu jogo? Vocês cuidaram com o Lirinho aí, você tá? Não, não sou mais, não, velho. Eu até que tenho vontade de ligar. Tá difícil, rapaz. Que ligar com essas coisas aí, só parar. Eu imagino que você faria isso. Ah, é. Vamos marcar as virilhas aí. Eu indo aqui de mim, sai de mim. Quem gosta de pau velho é cupim, quem come as coroas é o quê? Hein? Quem gosta de pau velho é cupim, quem come as coroas é o quê? A dentadura. Não, não. Ah, a língua não entrou.
endurece mais. Mas a língua não dá sensação. Aí você usa o dedo, né, Lírio? Fala, eu uso o dedo pra ajudar. Parar de beber, senão eu vou levar um pote. É, ah, agora voltou de novo, né? O perfeito voltou. Ah, para de dar uma agora você sarou agora, né? Hein? Agora você sarou. Sarou agora. O quê? Quem tem esse de mim? Não, você tava bravinho aí, né? Ganhou o torneio, agora sarou, né? Olha lá, ô Lilio! Agora que ele conseguiu quebrar o cadeado! Ah, rapaz. Pode ver. Ah, é, pode ver. Agora que ele conseguiu quebrar o cadeado. É. Agora ganhou uma pedra. Ele espera a mulher dormir para não sair. E ela bota um bom cadeado no pé dele ainda. Ele consegue tirar um segredo? Vem contente? Ah, conseguiu. Como é que tá o cadeado? Dá pra ruim. Vocês se preparem que Shaolin estando aí vai detonar vocês aí. Se preparem. Só agora, chegou mais um aqui, beleza? Beleza? Opa! Vamos começar agora. Primeiro, vamos lá. Vamos lá, começa lá, Lili? Começa lá? Pode começar, Oliveira é dos 500, rapaz. Arrebenta esse otário mesmo aí, Martinelli. Eu acho que eu vou ter que pagar um picolé pra Martinelli. Era pra ter feito isso antes. Era pra ter feito antes. Rapaz, meu pai, 80 anos de idade, minha mãe foi pro hospital, fez uma operação lá e voltou. Era pra ter feito. Papai foi lá e ficou calmo, acabou. Era pra ter feito antes. É, não, mas é melhor você não brincar. 80 anos de idade. Vamos jogar. É. Mas só que deixaram ele deixar o fim, mas depois aprender, depois deixaram o papai separado. Né? Vou no samba ali, tem um sambinha agora, meu amigo, pra cá lá, beleza? Ele é sambista. Tá bom, obrigado, obrigado, desculpa, mas pode ser um... Ô, Shaolin! Depois o Alexandre vai te dar uma camisa do Rio. Ô, Shaolin, todo mundo... Carnaval 2004. É, quando dá o parênteses. Você receber áudio. A gente tá com o sambinha lá, então... Você tá recebendo áudio de mim, não? Não, o Juninho me chupou de mais ou menos ali, que não é o índio. Mas não joga minha água no chão, não, Batista. Comeu errado, Batista. Comeu errado? É, você comeu, tá lá, qual o drama, ué? Aí, agora que mata a roda, é o dele, né? Hã? Mas namorado é tu? É. Tá mal, porque é namorado? Oi? Tá namorado de guardar amanhã, namorado? Eu não passo lá, mas não, velho. Jesus, eu entregava. Aí, né? Eu tenho que ir ali no Manel ver se tem um picolé, que eu vou pagar um picolé pra esse Martinelli. Ele merece um picolé. Martinelli merece um picolé, tá batendo no otário do Gomes? Que
você não gosta do bom do Carlos! Você vê, beleza, cara? Pedra aqui. Não tem mais um jogar, não? Pega ali. Aí, ó, vai um aqui, ó, joga